Bora. A gente precisa chegar na rua. Legal, a barra parece limpa. É. Parece tudo bem. Beleza. Dá uma olhada. Ela é uma deles. Ela que se foda. Lê a carta. Jordan, Isaac nos mandou para passar 2 semanas na estação de TV. Tem cicatrizes na área. Segue algo para te manter entretido, Lia. Estação de TV. Acha que ela ainda tá lá? Vamos descobrir, né? Então, fica perto desses prédios altos. Por ali. Tá bom. Bora ver essa Lia.
Aham. Achei que eu tava fodida lá atrás. Aliás, valeu por me salvar. Imagina. Então, esses são os lobos. Armados até os dentes. É, são mesmo. Você achava que ia ter tantos deles assim? O Tommy disse que seria possível. Isso muda alguma coisa pra você? Não. Fica de olho nas patrulhas. Tinha um bando tentando me pegar por aqui. Quantos? Eu passei por dois, mas deu a impressão de ter mais. E quando perceberem que a gente saiu da escola... E matou as porras dos amigos deles. Eles vão sair pra procurar com tudo. Atacaram do nada, assim. Esse pessoal não é feito a gente. E se a gente fosse refugiado? Sim, sei lá, a gente tivesse dados importantes. Parece que eles não ligam pra isso. Será que tem alguma coisa ainda nesses prédios? Sempre deixam alguma coisa pra trás. Sangue fresco. Tô pronta. Pegou ele? Aham. Merda. Ai, meu coração tá mil. Idem.
Sei lá. Parece descuidado. Talvez sejam burros. Talvez. Quê? Talvez vocês não eram quem eles estavam procurando. Então, deixaram ir. Eles espancaram a gente bonito. Aquele Jordan me deu um chute na cara. É, mas por que não terminaram de... Não importa. Fizeram merda. Verdade. Qual era o nome da garota no bilhete? Aquele na estação de TV? Lia. Era ela... Era aquela da trança? Não. A única coisa que eu lembro dessa é o som dela chorando na cara do filho da puta sádico que eu retalhei. Como você quer fazer com ela? Descobrir o que ela sabe. Descobrir cadê os outros e avançar daí. Você vai perguntar o motivo deles? Aham. Saca só isso. Seattle trocou um líder de merda por outro. Quantos anos você acha que tem isso? Pelo menos alguns. Devem ter botado isso logo depois do rolo com o exército. Deve ter sido assustador para todo esse pessoal. Primeiro surto, aí a Fedra, aí os lobos. Quantos será que ficaram e entraram nessa merda de WLF? Boa pergunta. Nada de novo. Qual é a probabilidade dele ter feito coisas que você não sabe? Alta. Ele não era do tipo que conta muito. O que será que o Tony acha disso tudo? Ele deve saber mais de todo mundo que se encrencou com o Joe. O que você tá fazendo com isso? Oh, tá presa. Aí, que tal tirar ela do meio fio? E agora, vai fazer o que com ela? Espera que eu já volto. Eu fico de olho. Thank you.
Que merda é essa? É tipo uma bomba? Trabalho de primeira. É, uma leva da boa. Deixa eu ver. A gente acha o corpo e traz de volta.
Sobrou algum? Acho que não. Ótimo. Merda. Você reconhece algum deles? Não. Nossa, a quarentena é enorme, né? Ela é grandona, sim. Acha que os lobos estão todos espalhados por ela? Tomara que não. Alguma coisa aqui? Tralha de Halloween. Essas coisas aqui são engraçadas. Não curto muito. Tô pensando em pedir transferência. Ellie, outra patrulha. Não faz isso, cara. O fedor daquele lugar vai me fazer perder peso na hora. Acho que seria uma boa oportunidade. Bater na cabeça. Contato direto com o Isaac. Mas as coisas que ele pede pra fazer comigo, quando ele chora, é pesado. Eu vou ficar. Tá legal. Bom, deixa que eu vou te indicar. Eu agradeço. Mas também eu não consigo. Manda. Só pega a informação e não envolve. Não se deixa levar. Depende. Legal. Escapou!
legal, calma. Não. Por favor. Puta que pariu, Ellie. Tá vendo mais alguém? Não. Cacete. Mandou bem lá atrás. Quantos caras eles mandaram pra te achar? Demais.
caras da WLF lutaram contra o exército há mais de 10 anos. Por que eles ainda estão empolgados? Não pode ser que tenha tantos intrusos passando por aqui. Eu sei lá. A cidade ainda parece cheia de suprimentos. Não sei por que o pessoal precisa brigar por eles. Dos arco-íris todos. Vê se você encontra alguma coisa. Ali, olha. É a gente, né? Vai. Concentra direito. Tem razão. Tudo isso tem mulher. Não, pera. Caras, dois caras. Dina, suprimentos.
Outros? Ainda não. Como a gente vai pegar a Lia sozinha? A quarentena tá lotada. A gente só precisa de um minuto pra conversar. Vai fazer lá? Se eu precisar.